Gente, olha as condições da minha geladeira. Tá tudo muito sujo, gente, muito desorganizado. Olha só que bagunça aqui. Então, gente, hoje é dia de lavar a geladeira. E, gente, e aí? Como vocês estão? Vocês estão bem? Espero que estejam todos bem. Comigo está tudo bem, graças a Deus. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui pro nosso canal. Bom, meu povo, hoje eu vou lavar a geladeira porque o negócio aqui tá feio, né? Como vocês estão vendo, né? Limpar a geladeira é uma coisinha meio chata, né? E aí, gente, vocês gostam de lavar a geladeira? Eu não gosto muito não, gente. Faço porque é o jeito mesmo, mas é uma coisinha meio chata de se fazer, né? Então, gente, deixa aí nos comentários se vocês gostam de limpar a geladeira. Então, gente, eu vou lavando aqui, deixar tudo limpinho, né? Tudo branquinho, cheirosinho, porque ela tá precisando. Esse é o primeiro vídeo limpando a geladeira. E o último do ano, né? Mas, se Deus quiser, virão muitos por aí, né? Então, gente, me acompanhe aí, porque o vídeo tá só começando. Eu vou acelerar, vou deixar uma musiquinha aqui. E é isso, meu povo. Bora lá, né?
Gente, a geladeira já tá limpinha, olha. Limpinha, sequei tudo também, como vocês viram. E agora eu vou colocar aqui as grades e organizar tudo, gente. Gente, a geladeira tá um pouco vazia, porque hoje é sexta-feira. E a feira aqui a gente só faz no sábado. Então, esse é o motivo de estar vazia. Mas amanhã, se Deus quiser, né, dia de feira, então é dia de repor as coisas aqui na geladeira. Então, gente, agora eu vou colocando tudo aqui na geladeira. Vocês me acompanham aí, tá bom? Então, gente, terminei de organizar tudinho. Olha só como ela ficou limpinha por fora, tá vendo? Branquinha, branquinha. E aqui, gente, olha, no congelador ficou assim, né? Não deu pra... Aqui não deu pra organizar mais que isso não, tá? Mas o que vale é que tá limpinho e tá mais ou menos organizado, né? E aqui embaixo, gente, ficou assim, olha. E, gente, essa cebola eu coloquei aqui na geladeira, mas não vai ficar aqui, tá bom? Eu vou tirar. E é isso, gente. A geladeira ficou assim, limpinha, organizada. Organizada, gente, assim, do meu jeito, né? Pra você não pode não estar organizado, mas pra mim tá. Então, é isso. Então, gente, finalizando mais um vídeo aqui, né? Tô muito grata por ter conseguido postar mais um vídeo. E muito grata, gente, pela companhia de cada um de vocês. Que Papai do Céu abençoe todos nós, né? Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Tchau.